Finalizar esse vídeo, eu tenho uma oportunidade única para te apresentar, que é a comunidade Rei do Tapa. Na comunidade Rei do Tapa, nós trabalhamos em três pilares: o pilar da técnica, tá? Então, tá aqui o Tzinho, o pilar do posicionamento nas redes sociais, que é onde eu te ensino como se posicionar nas redes sociais, e o pilar da estratégia, que eu te ensino como você ter estratégias e aplicar as estratégias para atrair clientes. São os três pilares principais para que você venha se tornar uma referência na sua região e venha ganhar pelo menos R$5.000 por mês com a barbearia quando tiver esses três pilares bem estruturados, né? Primeiro da técnica, depois ficou bom tecnicamente, posicionamento nas redes sociais, depois disso, estratégia para atrair cliente. Não adianta querer atrair cliente se está ruim tecnicamente. Não adianta querer atrair cliente se a rede social está uma bagunça. Então, é três pilares que nós vamos trabalhar junto, e o melhor, R$ 29,90 por mês é a mensalidade dessa comunidade. Menos de R$1 por dia para você estar dentro, tá? Barbosa, mas é quanto tempo? O tempo é ilimitado, você fica quanto tempo você quiser. Não tem fidelidade, você tem 7 dias de garantia para entrar, conhecer. Se não gostar, pode cancelar, o seu dinheiro é reembolsado. Essa é a garantia que nós entregamos para você. Porém, cara, é três pilares a ser trabalhado sempre. Por quê? Depois que você ficou bom tecnicamente, vai ter só aulas de aperfeiçoamento, tá? Mas o pilar do posicionamento nas redes sociais, todo mês vai ter uma estratégia nova referente ao mês, a data festiva. Então, vale a pena com R$29,90 você ter acesso a todo esse posicionamento em relação ao mês e as estratégias para atrair clientes também. Todo mês vai ter atualização conforme o mês, com estratégias assertivas para você virar o jogo aí na sua região e se tornar um barbeiro referência de agenda lotada. Beleza? Tudo isso por apenas R$29,90 por mês, porque a visão é realmente gerar oportunidades, tá bom? É muito além do YouTube, é muito além do que você pode aprender por aqui. Por isso, clica no link que está na descrição desse vídeo e cai para dentro da comunidade, que nós vamos nos ver lá, que nós vamos nos ver lá, e eu vou te ajudar você a se tornar esse barbeiro referência com esses três pilares aqui estruturados. Fechou? Clica agora aí no link que está aqui abaixo, aqui, ó.
Comunidade Rei do Tapa e bora virar o jogo. É isso, te vejo lá na comunidade.